first blood. Ele agachando. Cara pulou pra trás. Caralho, mano, o cara vem do nada esse ano morro. Olha o tiro que eu erro. O cara tá lá deitado bugando mira de carapina, mano. Caralho, mano.
first blood. Caralho, buguei foi tudo, filho. First blood. Caralho, como é que ele me matou com um peito só, viado? First blood. Ai, boteco. First blood. Toma. Caralho, que mentira. Caralho, o Budzinho se matou, velho. Para o Budzinho. Vem, botequinho, vem. First blood, double kill. Botequinho burro do caralho. Yo, I ain't here for the money, I ain't